Em clima de muita descontração e, claro, competição, foi realizado mais um desafio Bahia Motor de Kart Indoor. E este foi especial de Natal, hein? Confira comigo. Pois é, especial de Natal, já vai começar mais um desafio Bahia Motor de Kart. Estamos aqui hoje com a banda X-Boys. Veio todo mundo de vermelho tirando o cantor para comemorar o Natal. Vai desafiar hoje a equipe do Bahia Motor, segundo Bia, que está ali sentada, Fábio. Ela está no DM, né, nosso departamento médico, não vai poder correr hoje. E aí botou para eu correr sozinho. A nossa equipe do Bahia Motor vai ser representada apenas por mim contra 5 pessoas da banda X-Boys. Quanto tempo já da banda, Gil? 5 meses. 5 meses de estrada aí. Graças a Deus, sendo abençoado demais. Sucesso na galera curtindo de verdade o nosso sonzinho. Apenas 5 meses. 5 meses, já lançou quantos CDs? 4. Um por mês, é? Praticamente. A firma é bilionária. Então vamos lá, apresenta a banda aí. Quem mais tá aqui? Ah, eu chamei o Breno, que é um cara muito forte nas palhaçadas. Chamei o Anjinho, que é o anjo que salva a gente se a gente bater o kart e capotar. Chamei o Tite, que é o cara que, sei lá, velho. E o Gui, que é estourado. Tá na hora do desafio Bahia Motor de Kart, todo mundo vai acelerar com a gente. Especial de Natal, ho, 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 vambora! Pois é, galera, a partir de agora a largada vai ser dada aqui no desafio Bahia Motor de Kart. Muita atenção, especial de Natal, X-Boys contra o Bahia Motor. Vamos acelerar, bora, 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 pai! Bom, já chegamos aqui agora, o resultado já está nas mãos. Bom, em último lugar, no carro número 71, venha pra cá, Yuri Anjinho. Parabéns pra você. Muito obrigado, muito obrigado. O que você achou de chegar em último? Muito fácil. Vamos lá. Quinto lugar, o cantor mais estourado do momento, Gueu Mago, ficou em quinto lugar. Muito bem. O que é que você achou desse quinto lugar? Ah, pra quem começou agora, foi minha primeira corrida, em quinto lugar já é um ótimo lugar, né? Tô muito feliz. Penúltimo aí, também, né? É, penúltimo lugar, mas eu queria ter batido mais um pouquinho nas pessoas que estavam ao meu redor. Quarto lugar, Breno, cadê Breno? Quarto lugar. Bacana, gostei, viu? Terceiro lugar, Guilherme. Guilherme, hoje ele não bateu em ninguém, graças a Deus, né? Segundo lugar, tá aqui Tite, em segundo lugar. Tá em segundo aí, é o que o resultado tá dizendo, filho. Filma aqui. Vem aqui na telinha aqui, ó. Filma aqui, primeiro lugar, primeira posição, Tite. Obrigado, gente. Uma emoção muito grande ganhar dele. Eu fiquei em segundo lugar, a melhor volta foi a minha, né? Do como sempre, normal. E aí vai encerrar o nosso Bahia Motor, desafio Bahia Motor de Kart, especial de Natal. Manda um Feliz Natal pra quem você quiser e Tite pra quem tá em casa. Eu queria deixar um grande abraço pra minha família em primeiro lugar. Agradecer a Deus por ter vencido essa corrida de Léo Bala. E um Feliz Natal a essa galerinha aí, hein, que tá assistindo. Um beijo. Guilherme. Queria mandar um Feliz Natal pra minha família, pra todo mundo, paz, saúde. E que Deus abençoe todos vocês. E um beijo pra essa galera.
Pronto, quem mais? Breno? Queria mandar Feliz Natal pra minha família também, pra toda a galera que curte a banda X-Boys, o bonde da Boca Preta. Todo mundo abençoe, Deus abençoe, amém. Tamo junto. Pronto, aí que massa. E o Uri, Anjinho? Oi, eu quero desejar Feliz Natal a todo mundo, prosperidade, saúde, fé e dinheiro também, mas em primeiro lugar saúde. Queria desejar Feliz Natal à minha família e a todos que estão assistindo também. Né? Beijo pra mãe e pro pai. Beijo pra Alessandra e Edson. Gil! Oh, gostaria de desejar Feliz Natal para toda a minha família, né, todos os meus parentes, para os meus amigos. Desejar sucesso, paz, felicidade, prosperidade. E é isso aí, vamos entender que o Natal, vamos entender o verdadeiro sentido do Natal. Então, estou muito feliz. Eu ganhei também, tá ligado? Porque eu vim aqui correr, estou muito feliz. Então, desejo para todos vocês que estão nos assistindo. Um beijo do Mago, fique com Deus. Pois é, Feliz Natal para todo mundo. Um beijo a todos vocês aí, ó, que estão assistindo o Bahia Motor. Feliz Natal, muita saúde, muita paz, dinheiro no bolso. Que 2017 venha repleto de saúde para todos vocês. Tchau, tchau, gente. Até ano que vem. Tchau, tchau.